Eleven, atenção e a concentração no olhar dos jogadores. Modric, com aquele olhar frio, está preparado para escutar o apito inicial de Danny McKelly, o árbitro neerlandês. Punha-se confortável, espectador da Eleven. Atenção, Carvajal, cruzou para o quarto de Kimpembe, vai junto à baliza, mas com Donnarumma. O Real Madrid perdeu agressividade na pressão, está a ser empurrado para trás. Na segunda mão dos oitavos de final da Champions League, transmite a Eleven. Neymar junta-se no Mendes, cruzamento para uma zona de Modric. Verratti. Ui, Mbappé é muito feliz. Atenção que está criado o desequilíbrio. Pode ser feliz. Pontapé, grande intervenção de Tis. Vai até ao fim. Benzema na simulação grande. Para trocar bola. Ui, que bela combinação de Mbappé para Neymar. E o pontapé com a defesa fácil de Thibaut Courtois. Fulcral, a ação de Militão. Muitos homens na grande área. Atenção ao brasileiro. Pontapé de Neymar, a bola prensada. Claro. Romper, porque Asensio não é um jogador que dá tanta profundidade como o Vinícius Júnior. Valverde é um jogador que chega à área e também para ajudar a defesa. Muito bem, Messi. Hakimi. De novo para Messi. Aparece David Alaba. Valor individual, não tanto pelo que tem feito até aqui. Tentativa de Mendes. Que é habitual. O próprio Neymar esteve de fora muito tempo. Lá está justamente Carvajal. Cruzamento largo. Quarta. Marquinhos em pontão. Ainda Mbappé. Nó cego. Cruzamento em caixa. Thibaut Courtois. Primeira ameaça do Paris Saint-Germain. Só poderia vir de... Vai na raça. Já ganhou. Asensio no pontapé de pé direito, Gaminho, cruzamento, Asensio no pontapé de primeira, muito, Messi, o passe para romper na direção, ceia de Marco Asensio, ainda o português vai romper na tentativa de, ação que é puxado, claramente Benzema, por fora, está no Paris Saint-Germain, acaba por ter elas, atenção ao Valverde. Já aqui o pontapé, a bola prende. Mbappé para atacar o espaço. E agora com Hakimi, bola muito esticada, o cruzamento atrasado. Tendência ofensiva. Carvajal, cruzamento muito previsto. Para a transição, Carvajal desequilibrou. Cruzamento, Asensio atrapalhou-se. A equipa do Real instalar-se, o cruzamento é bom. De Rose, o cabeceamento para fora. De Karim Benzema, como aparece nas costas da defensiva do PSG. Que idealizava o treinador italiano. Valverde, Benzema. Para a defesa de Gigi Donnarumma. Parece que teve o dom de despertar a equipa do Real. Bela incursão. Tajada para Nuno Mendes na grande área. O cruzamento atrasado. Mbappé para dentro! Nuno Mendes planeia! E Kylian... Ainda Messi aguenta uma carga. Neymar na área. Que perigo! Messi outra vez! A bola vai entrar, não entra! Que combinação estrondosa entre Neymar e Messi! A abrir... 32 anos. Arranca Valverde. É muito bem obliquar. A bola não chega, até a bola fica prensada nas pernas de Carvajal. Vinícius monta-se o cerco à grande área do Paris Saint-Germain. Mas servir Messi, ganha o argentino. Não sei se não há domínio com o braço de corrida para a equipa do Real. Levanta Asensio, junta à baliza, ser obrigado a socar. Que bela partida está a fazer o português, cada vez mais sólido. Atenção, por falar em sólido, Mbappé nestas situações costuma ser intratável. Perante Alaba, o pontapé, agora sim entra! Agora sim vale para dentro para a equipa do Paris Saint-Germain. Kylian Mbappé a mostrar o cartão de visita no estádio que na próxima época pode ser seu. Atenção agora Nacho, combina com Vinícius, não passa por Verratti. Cruzamento, Hakimi. Que confusão, Mbappé no... Verratti. Cruzamento é fantástico. Ainda o croata. Vai já daqui de meia distância. Bola em caixa. O suposto pior pé. Mete a bola imediatamente na corrida de Mbappé. Lá vai ele arrancar. Falta clara de Carvalho. Combina com Modric. Cruzamento é bom. Corte. Ainda mais para Vinícius. Bola no meio campo ofensivo. Para o pontapé de Vinícius do Real. Mane Kroos mete fora da área. Pontapé de Valverde. Nestes minutos iniciais. Mas sim, pode ser perigoso para a equipa de posse. O urgente é recuperar o controle da posse de bola. Não foi bem curto. Municia Carvajal. Cruzamento na área. O corte de Danilo. Por exemplo. E atenção que Mbappé vai ganhar outra vez. Mbappé. O corte. Modric. Desmarcação para Asensio. Bola demasiado esticada. Vai ganhar ainda assim. Isto é a combinar com o Neymar. A bola vai chegar tranquilamente a Thibaut Courtois. Vinícius querendo bola a romper para Asensio. A recepção foi. Cruzamento de Verratti. Ainda Rodrigo vai garantir Danilo a posse. E mais do que o próprio remate, o que faz a diferença é aquela disponibilidade de Benzema para ir. Ainda o Carioca. Nacho canto. Aquilo que é essa influência de Danilo. Atenção que a baliza está descoberta. Donnarumma complicou. Pontapé de Benzema para dentro. Há vida. Há oxigênio. Há Champions ao minuto 61 para a equipa do Real. Falta um para empatar a eliminatória. Donnarumma entrega o mapa da mini. Porra!
pendura por completo. Ainda bem Benzema, pior opção, atenção a Vinícius, para fora! Ui, a bola embate na defensiva do PSG e sobra. Merengue, cruzamento do Rodrigo, mais um para o segundo posto. Hakimi vai resolver a situação. Bom, Militão, Vinícius, falta, diz o árbitro. E está feito. Benzema, cabeceamento para fora! Como ganha Benzema nas alturas no despique aéreo? Como... Toca Modric, Benzema na cara do gol, atirou para dentro! Está empatada a eliminatória! Aquilo que parecia impossível com Karim Benzema! Nada! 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 É a melhor equipa desta eliminatória, sem sombra para dúvidas. Alaba no cruzamento. É só o Vinícius. O corte. Benzema! Golo! Golo do Real! Inacreditável! Isto muda em 2 minutos! O Real, nesta altura, está com um pé nos quartos de final da Liga dos Campeões! É indescritível! Espectador de Eleven, isto não se explica! Sente-se! E o Real, a tal alma que era necessária! El cuadro del Real Madrid no tuvo problemas para imponerse por 4-1 a la Real Sociedad en partido válido por la jornada 27 de la Liga. La Casa Blanca empezó cayendo ante la Real Sociedad luego de que Oyarzabal, de penal a los 10 minutos, adelantara a la visita. Sin embargo, los locales reaccionaron y le dieron vuelta antes del descanso con goles de Camavinga y Modric. En la segunda mitad, Benzema y Asensio lograron ampliar el marcador para darle tranquilidad al Real Madrid. Real Madrid marcha como sólido líder con 63 puntos a 8 de distancia del Sevilla. De manera sorpresiva, el PSG cayó por 1-0 ante su visita al Niza en encuentro válido por la jornada 27 de la Liga 1. Apenas el PSG ha perdido 3 veces en lo que va de la temporada, siendo 2 de ellas en las últimas 3 semanas. Así, el tanto agónico de Delors a los 88 minutos consiguió 3 puntos importantes para Niza, que se mantiene en la segunda posición en la zona de clasificación directa a la próxima Champions League. El Benito Villamarín explotó a los 91 minutos cuando Borja Iglesias anotó el empate del Real Betis ante el Rayo Vallecano, resultado que le permite al cuadro local volver a una final de la Copa del Rey. En la ida, Real Betis había superado a domicilio por 1-2 al Rayo Vallecano. Sin embargo, los madrileños fueron al Benito Villamarín e igualaron la serie a los 79 minutos gracias al tanto de Bebé. Cuando parecía que el duelo se iba a tiempo extra, Borjas Iglesias echó un rebote y la mandó a guardar para el triunfo en el global. Cabe indicar que el Real Betis logró 2 veces el título de la Copa del Rey, en 1997 y en 2005, y anhela lograr su tercer trofeo el 23 de abril ante el Valencia.